hora de Nizel Estor por aqui. E não tem como a gente não falar de que a Nizel é um excelente presente para o Dia das Mães. Primeiro, porque é uma peça super estilosa. Ela é feita com todo carinho, as peças são feitas todas artesanalmente e todas elas trazem uma super informação de moda. E nós vamos começar, ó, por esta peluda, porque quando a gente fala em informação de moda, a gente não pode esquecer que as bolsas com pelo estão com tudo. Grandes marcas como Chanel, por exemplo, fez bolsas peludas e elas são maravilhosas. Olhem o que é essa bolsa, gente. Ela tem uma parte interna, ela é toda forrada com sarja. O espaço dela interno é maravilhoso. E essa bolsa aqui, ela custa R$ 229,00, tá? A Nizel manda num saquinho todo personalizado, num pacote lindo. A gente não precisa nem encarar shopping. Bom, o segundo modelo é esse maravilhoso em tweed, nesse verde. É um verde bandeira, não sei se dá pra ver bem no vídeo. Com branco, tá? Um xadrezinho. As ferragens são todas altero, ou seja, elas têm uma super qualidade. Essa aqui, ela tem um bolsinho atrás. Vamos olhar a parte interna, porque a gente ama olhar a parte interna. Olhem que linda. Essa aqui também, R$ 262,00. E por fim, a última opção que nós temos para hoje, mas não é a última da Nizel, porque a Nizel tem muitos modelos, é essa no azul Klein, ou azul Bic, como vocês quiserem chamar, tá? Ela tem esse barbicacho aqui na ponta, que é super estiloso, é uma bolsa que dá para usar atravessada, dá para usar com a alça mais curta, e ela tem também o mesmo espaço das outras. Esta aqui custa R$ 186,00. Assim como esses modelos, a Nizel tem muitos outros. Basta você entrar no Insta, que está aqui no nosso GC, conhecer todo o produto da Nizel. Se quiser uma especial, também ela faz. A Nizel também trabalha com crochê e é um produto que a gente acha lindo, acredita, e que faz toda a diferença numa produção.